Fala rapaziada, beleza? Tá no ar a sua TV Gamer. Quem fala com vocês aqui mais uma vez é o Fernando. Rapaziada, antes de mais nada, já deixa o seu like, se inscreve no canal aí pra dar aquela força e é nóis, rapaziada. Hoje estamos aqui no Euro Truck Simulator 2, mapa EAA. Estamos aqui na boleia da Scania T420. Scania muito linda, muito bem feita, muito top. Peguei lá do canal do Soult Gamer, é free, quem quiser vai estar na descrição do vídeo, beleza? Nosso reboque aqui é um porta-container. Peguei ele lá do canal do AM29, é free também, quem quiser só baixar, beleza, rapaziada? Esse reboque aqui, né, esse rodotrem, é um pack de bitrens e rodotrens. Tem muitas cargas top, né, madeira serrada, tem aí o container que a gente vai ali buscar. E é top demais, beleza? E é isso daí, vamos que vamos. E olha só para vocês verem aqui em Salvador, aonde que fica a minha garagem. Olha só. Saí da garagem ali, né? Como vocês viram. Olha só que local lindo, maravilhoso, ó. Você é doido, rapaz. Saber que eu tenho uma garagem no lugar desse. Vamos usar o freio motor. Olha o barulhão do freio motor, top demais. A empresa, ela é logo aqui na hora que terminar a descida aqui, ó. Pra descer aqui é top, hein? Imagina o dia que eu precisar subir com alguma carga aqui, hein? Eu tô pego demais. Olha só. Freio motor. Eita! Freio motor chega a travar o cavalinho, ó. Tá bom pra caramba de motor. De motor não, de freio, perdão. Rapaz. E já é aqui, ó, a empresa onde que eu vou pegar o container. Rodotrem monstro. Quanto? 30 metros. Não vem ninguém de um lado nem do outro. Beleza. Já vou abrir bem aqui, né? Que eu vou ter que entrar ali dentro. Não tá vindo ninguém ali, né? Posso usar um pouquinho aqui a contramão. Agora vamos esterçar tudo. Aí, ó, show de bola. Vou fazer o carregamento. Para pular o carregamento do reboque, começar a entrega, pressione Enter. Nem consegui manobrar ali mesmo, que o bitrem, o rodotrem aqui, ele é meio embaçadão, né? E é isso aí, rapaziada. Ó, olha aí pra vocês verem o container ali que foi carregado, ó. Evergreen, pode crer. Trenzão aí da Evergreen. Agora sim, vamos ver nossa carga, ó. Tubos grandes, pesando 45 toneladas. Será que os 420 cavalos da nossa Scania vai aguentar? É isso que a gente vai ver, ó. Viagemzinha rapidinha, apenas 115 km, de boa. E é isso aí, vamos que vamos, ó. Ficou top demais o conjunto, hein, rapaziada, ó. Vamos ver como é que vai ser a curva aqui. Fez de boa, ó. Rodou trem aqui, muito top de jogar com ele. Faz as curvas aqui certinho, da forma que tem que ser feita. Muito bom, ó. Tem uns rodotrem que a gente mal começa a fazer a curva aí, eles já vão batendo na parede, já vão vindo junto. Esse aqui não, esse aqui acompanha certinho onde tem que ser feito, ó. Top, gostei. Mapear aqui, ó. O tempo todo aquele é rico em detalhes, né? Tanto na estrada quanto a gente está dentro da cidade aqui, ó. Bom, eu não avancei ali, vocês viram, né? Ele esperou, buzinei pra agradecer. Show de bola. Já o carro ali não esperou não, hein? Quase que deu no meio. Será que eu pego esse semáforo aberto ainda, rapaziada? Pega, pega, tem que pegar, mas você é louco. Vou ficar nesse semáforo aqui até que hora? Acho que não vai pegar não, ó. Muito trânsito. Olha lá, não falei? Pegou não, mas tá bom, a gente espera aqui, não tem problema não. Enquanto isso, a gente dá uma olhada aqui no conjuntão top de linha, olha só. Eita, nós não. Aí ficou bonito demais. Garagem ali no alto, vamos ver se dá pra ver a garagem daqui, ó. Olha lá, ela lá em cima, ó. Ah, aí sim, hein.
Aí o Bruce é um afro. Deu uma roncadinha pra trocar a marcha. Vamos ver como é que vai ser a curva aqui, ó. Não precisa nem abrir tanto pra fazer aqui com o rodotreio 9 eixo, ó. Eita, nós. Vamos ver se ele aceita uma câmera cinematográfica. Nossa senhora, lindo demais o rodotrem, ó. Vale a pena ver o vídeo inteiro, hein, rapaziada. Show de bola, ó. Roncão bonito pra caramba. Ah, lembrando, a Scania tem 5 roncos diferentes. O 1 e o 3 foi o que eu mais gostei. Esse aqui é o 3. Vamos puxar a marcha aqui, né. Vou botar a pressão aqui agora na Scania. Pegar um pouco de rodovia aqui. A gente faz uma quebrinha de asa, né? Só que só depois de passar o posto policial. O posto policial é uma impressão minha. Ah, a gente passou ali, ó. Eu vi numa placa ali, ó. Mas é isso daí. A gente passar o pedágio aqui, ó. A gente meter uma quebrinha de asa. Passar o pedágio aqui nessa câmera aqui, ó. Nossa senhora, o motor tá quase fundindo. Contagiro lá em cima, hein. Aí sim, ó. Pedágio ali já tem o convênio com a empresa. A gente só passa, ele lê a placa e já libera, né. É mais rápido. Câmera cinematográfica mais uma vez. Ó que top, rapaziada. Ficou muito lindo esse conjunto. Combinou muito. Essa Scania aqui, ó, P420, combinou demais. Já não aceitou mais a câmera ali, né? Que eu acho que tá meio lento. Trecho aqui da... tá em obras, né? Esse trecho aqui da pista, ó. Cumprimentando a rapaziada aí que tá trampando. Ô, rapaziada, beleza? Ó, uma subidinha de leves aqui. Eu já tô vendo que ela tá pedindo marcha aqui, ó. Deixa eu ligar aqui, ó. Ligar o farol aqui, né, que é obrigatório aqui na pista. Tá caindo a velocidade, já vou reduzir uma marcha. Quarta reduzida. Acho que vai ter que reduzir pra terceira aqui, hein. Acho que terceirinha simples vai, hein. Vamos, fia. Tem que andar. Às vezes lento assim, ó. Às vezes ela até aceita uma câmera cinematográfica. Vamos ver. Não aceitou. Mas tá bom. Conjuntão show de bola, hein? Evergreen. Agora aqui vai ganhar velô. Já dá pra puxar. Puxar aqui a quinta. Quinta simples. Pediu marcha. O que, que é aqui que tem um caminhão parado aqui? O que, que é esse aqui? Ah, borracharia, pode crer. Borracharia na beira da pista, show de bola. Subidinha aqui, ó, já tá pedindo marcha. Vamos ver esse caminho de frente aqui, ó. Ó. Eita, nós. Já tá pedindo marcha. Puxar aqui a quarta reduzida. Pedindo aqui, mas como já tem a descidinha aqui, eu não vou nem reduzir pra terceira. Eu vou puxar a quarta simples, ó. Quinta reduzida. Quinta simples. Espero que esse speed break não me atrapalhe aqui, ó. O cara não ultrapassa, não dá espaço. Devagar aqui, né. Mais um trecho da pista em obras. O Bolsonaro colocou o pessoal pra trabalhar aí, ó. Ufa, até que enfim. Aí sim, hein. Mudou valor, hein. Show de bola. Ih, vai pedir terceira. Não tem o que fazer. Pedir primeira aqui, na verdade.
primeirinha reduzida. Vamos ver se ele aceita uma câmera cinematográfica. Aceitou, ó. Ah, não aceitou. Tem hora que aceita. Aí é da hora de ver ele andando. Show de bola. Dá pra puxar aqui a primeira simples. Segunda reduzida. Segunda simples. Vamos ganhar a velô de novo, hein. Ganhou bastante veloz, deu pra puxar até a quinta reduzida. Aqui vai ter que reduzir de novo. Eita! Sobe e desce aqui dessa pista aqui, ó. Esse cara não foi um bagulho reto só, né? Tive que reduzir terceira ainda. Ele já tá ganhando velô, tá de boa. Apenas 51 km pra gente finalizar nossa viagem aqui, né? Finalizar nosso trajeto. Quinta reduzida. Aí, ó, de vez em quando ele aceita a câmera cinematográfica, ó, mesmo tão devagar. 57 km, 58. Ó, que show de bola o conjunto, rapaziada, ó. Vale ou não vale a pena ver o vídeo inteiro aí? Eita, nós. Vamos dar pra fazer uma quebrinha de asa aqui, rapaziada. Deixa só ficar um pouco mais reta aqui a pista, ó. Vamos ver a hora que dá uma câmera boa. Essa aqui já é boa. Aí, ó, essa aqui é a melhor câmera, ó. Quebrando de asa top, ó. Eita, nós. Um juntão bonito demais, só. Ó, um pouco bonito o conjunto, hein? Show de bola. Aí sim eu dou valor, hein, mano. Deixa eu já tirar dessa câmera aqui, ó. Que a gente vai subir aqui. Já é reduzindo aqui, né, ó. Vai ter que ser em terceira simples. Talvez ele peça a reduzida. Já vou deixar na reduzida, ó. Pediu segunda. Segunda reduzida. Acho que segunda reduzida vai, hein, rapaziada. Vamos ver se a câmera cinematográfica vai também. Nossa senhora, ficou top demais o nosso conjunto, ó. Eita, nós. Aí sim, hein. Olha, quase pegou na grade ali, ó. De proteção, só falta pegar agora, ó. Não pegou esse de trás, aí sim, mano. Ficou bonito demais. Rapaziada, pra quem tá assistindo o vídeo aí, ó, só lembrando aí que essa semana eu fiz uma parceria nova aí com o canal Irmão Souza, né, o canal do Pedro lá. Conheci ele aí fazendo uma live. E é o seguinte, ele teve o canal dele hackeado aí, né. Tinha 5 mil inscritos, ele começou tudo de novo, desde o zero. E o teu canal dele aí vai estar na descrição do vídeo aí, né. Que virou o canal parceiro aí. Ele tá editando as capas aí do canal. Né, ele sabe fazer essas coisas, eu não entendo muito não. E acabei que fiz amizade com ele, achei o mano da hora aí. A gente fez parceria, beleza, rapaziada? Quem que quiser, puder dar uma força, se inscreve no canal dele lá, faz uma visita lá, beleza? É nóis, valeu! Vê se dá pra puxar uma terceira reduzida aqui, ó. Essa câmera aqui é top, hein? Essa mostra bem aqui os detalhes mesmo, ó.
mapa é A, show de bola, cada vez me surpreendendo mais. Aí sim, ó. Ele já tá chegando aqui, ó. Falta só 4 km. Será que eu pego esse semáforo aqui aberto? Eu vou sinalizar. Peguei. Deixa eu já dar uma reduzida aqui, né? Vou colocar uma segunda simples. Deixa eu abrir bem aqui, fazer a curvona. Ó, a curva bonita, hein? Bem feita, hein? Olha só. O eixo não vai pegar lá, ó. Eita, que perfeição de curva, rapaz do céu. Que é isso? Aí, chegamos aqui na empresa. Deixa eu já abrir um pouco aqui a curva. Ligar o pisca-alerta. Show de bola. Fazer a apresentação das notas aqui. Não vou usar esse daqui porque quando o trem aqui é muito embaçado de pilotar ele devido ao sistema Dolly. Se fosse um bitrem normal até ia. Se fosse em live eu poderia até tentar, mas como é gravando o um vídeo aqui, ó, senão vai ficar muito comprido o vídeo só pelo fato de tentar manobrar. Beleza, rapaziada? Então vamos que vamos. Ver se ele vai aceitar a manobra, né? Se não aceitar também, não há muito que faça. É isso aí, rapaziada. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal para dar aquela força. E é nóis. Fui.